tá? Fechado. Então você mantém seu dente fechado. Isso, não precisa fazer força, tá? Só levemente encostado. Então eu vou. O que eu tenho que fazer? Eu tenho que fechar a Você boca? não vai fazer nada, você vai ficar com ele encostado. Sim. Isso, só isso. E eu vou encaixar meu dedo até no finalzinho da sua boca, ó. Encaixei, né, ó? Achei, né? Achei. Isso, agora eu tenho que dar uma leve viradinha, porque meu dedo tem que entrar belezinha. Marcela. Isso. Mantém fechado ainda, que ainda é inflamado, ó. Mas agora vamos pro de cima, tá? Esse vai ser bem dolorido. Ó. Marcela acabou de fazer o que ali na nossa terapia? Sim. O que acabou de fazer lá? Conta. Ela fez uma liberação. É dolorido, mas depois tá tudo bem. Tudo bem? Interna e fora aqui também. O que você tem aí? Você tem um probleminha dele? Sim, muitas dores, né? Mas tô bem agora. Tá bem agora? Que chá que é esse daqui, Marcela? Eu não sei. Tá Eu sei que é bom. Tá gostoso? Tá. É alecrim da horta com camomila e lavanda. Tá bom? Fica à vontade. Amor, tá tudo certo ali com o atendimento dela? Agora o que você vai fazer? Sim, agora aqui nós vamos fazer uma podologia na Marcela, porque estamos finalizando o tratamento de crânio, né? E